It doesn't even make sense why we try to fight it. Every time that we touch, the room caught on fire. We could blame it on the wine, but we know that we will both be late. I wish I didn't want you. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Sexta-feira por aqui, sextou, né, meu povo? Que Deus abençoe grandemente esse dia que se inicia, não é mesmo? É, como vocês viram, né? Hoje eu resolvi fazer um cafezinho ali do lado de fora, na nossa área gourmet. Eu falo assim, é tão gostoso, sabe? Fazer comida, cafezinho ali de fora, então assim... Ela fica desativada porque eu não tenho os armários, não tem nada lá de fora, né? Mas, assim, eu gosto muito e ainda quero muito poder cozinhar ali nela, né? Sempre. Mas, pra mim, tá carregando tudo aqui de dentro lá pra fora, é um pouquinho complicado. Mas hoje eu vou curtir esse momento, né? Hoje eu comecei fazendo um cafezinho ali de fora, quero fazer meu almoço também, né? O Joel sempre fala, bem, monta-se ali de fora pra gente tomar um cafezinho. Então, assim, na correria do dia a dia, a gente acaba esquecendo, sempre acha aqui dentro mais fácil. Mas eu quero passar a estar usando um pouco mais, que seja pelo menos uma, duas vezes na semana, das meninas com franguinho. E é isso, agora eu vou pra academia. Eu precisava muito do supermercado na hora que eu saísse da academia. E aí eu vou ver, conforme as coisas forem passando, a gente vai compartilhando. E pra você que gosta desse tipo de vídeo, já clica no gostei, se inscreve no canal se não é inscrito. E bora pra mais um vídeo. Tinha que compartilhar com vocês. Olha como que tá esse cabelo, gente. Eu tô apaixonada pelo meu cabelo. Só que a raiz dele já tá precisando fazer, sabe? Vou ver se eu marco pra semana que vem. Mas em si, olha aqui. Lavei ele ontem à noite. Nem secou natural. Bati só o secador à noite. Mas olha o brilho. A sedosidade que tá. Tá vendo? Vou ver se semana que vem eu já marco pra semana que vem. Pra mim tá fazendo com a Eve. Mas eu preciso tonalizar ele. Porque aqui na frente... Vocês olhando assim, não parece, né? Mas eu tô com uma mecha bem grande de cabelo branco aqui, ó. Só que dá pra disfarçar, mas ó, tá vendo? Aqui tem um fiozinho, mas aqui assim, ó. Mas aqui assim, tá bem branquinho. Então, assim, já tá precisando mesmo tonalizar ele. Deixa eu comentar com vocês que eu não pinto, só tonalizo, né? Mas tá bonito, né? Olha só. Assim, né, gente? Uma coisa a gente não pode negar, né? Quando a gente investe em bons produtos para o cabelo, faz toda a diferença. Eu tô vendo assim, tô vivendo essa prova viva disso, né? Tô usando aquela linha Deodora, né? Pra cabelo liso. E o óleo da Vela, gente. O óleo da Vela é top. Nossa, tô apaixonada. Never really know just what you want.
With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. Got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares. Standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored again? So if I play dead, regret everything that you did, that you said. I don't think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing. Sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. Já estamos em casa, né, meu povo? Já vou colocar uma roupa pra lavar, porque ontem eu comecei a lavar roupa, mas tinha tanta roupa que eu não consegui lavar todas. Aí eu já deixei a máquina montadinha. Coloquei todas as roupas, sabão, amaciante, e só não liguei. Eu quase liguei ontem à noite, mas não vou ligar, não, porque uma que nem tem espaço pra mim tá colocando elas no varal. E outra, depois vai que elas lavam, nem imaginando, vai que lava, eu esqueço que tinha roupa lavando, aí ia deixar pra me colocar no varal hoje. Aí não fica muito legal, fica muito amassada, aí eu deixei tudo montadinho, só pra pegar e ligar hoje. Então agora vamos ligar. E aí, o dia hoje tá lindo, gente. Nossa, só que tá ventando, né? O vento acaba que traz um friozinho, mas tá um solzinho mais gostoso por aqui. Ó, já deixei sabão, já deixei amaciante. Aqui em cima da roupa eu joguei um pouquinho de bicarbonato, porque eu estou sem... Como que fala? Tira manchas. Ah, tem que jogar também um pouquinho de sabão ralado azul, que esse eu ainda tenho. Tô achando que amanhã eu vou fazer compras. Mas é isso, agora é só pegar e ligar mesmo. Né? Ok. Tô aqui no quarto, aproveitar e mostrar aqui pra vocês. Na hora que eu saí da academia, eu passei na farmácia, que fica lá praticamente ao lado. Comprei meu desodorante que tinha acabado. Glória que a gente chegou lá e tinha, né, o que a gente tá usando. Só que dessa vez eu trouxe em bastão, sem gel, sabe? Pra mim fazer o teste. Eu gosto do gel, mas eu sempre tive vontade de experimentar o bastão, aí dessa vez tinha lá disponível, aí a gente trouxe também. E uma coisa que eu tava querendo muito começar a tomar, que eu vejo falar muito dos benefícios e tal, muito tempo atrás eu até cheguei a tomar, não dei muita continuidade, mas como agora a gente passou dos 40, né, meu povo... Então, assim, é algo que eu quero colocar pra minha rotina diária, né? Tomar ômega 3. Aí eu também já aproveitei e trouxe uma caixinha de ômega 3, porque o certo é a gente comer peixe, né? Imagina com peixe todo dia, aqui em casa é um caso sério, porque praticamente só eu que como peixe. Então, assim, por mim eu comeria peixe todos os dias, mas pra não fazer peixe só pra mim e o resto da família, eu já até como, mas também não é tão fã. Então, resumindo, né? Aí eu vou estar tomando a cápsula de ômega 3... Tá tudo certo, que a gente, como se diz, ingere todos os dias. E eu achei que de 2 dias pra cá, minha disposição melhorou muito, graças a Deus, sabe? Então, assim, eu não sei se agora a vitamina D tá começando a fazer efeito mesmo no organismo, né? Porque agora eu tô tomando todos os dias, antes eu tava tomando só uma vez na semana. Então, assim, pode que seja. Sei que, assim, graças a Deus, ontem eu passei super bem, super ativa, produtiva, e hoje também. Aí eu comprei esse ômega 3 aqui, ó, né? Tava com o precinho até legal, não achei caro, não. Só que é só 60 cápsulas, né? R$35,00.
E comprei o desodorante, que o meu já tinha acabado, que é esse aqui. Sempre eu tô usando esse Secret, porém, em gel. Aí, dessa vez, eu trouxe bastão pra me fazer o teste entre os dois, qual que eu vou gostar mais. Tá vendo? É uma cápsula mesmo, gelatinosa, né, que fala, com óleo de peixe dentro. Então, já vou até aproveitar e tomar essa. É, meu povo, marido hoje não tá de folga, vai começar a trabalhar a parte da tarde, mas... No período da manhã, a gente aproveita e coloca ele, né, pra ajudar com alguma coisinha. Fala aí, pessoal, bem. Bom dia, pessoal. Hoje tá chegando, né? Vamos à luta, né? Vamos à luta. Enfim, né, gente? É porque tava lavando o carro, aí a gente aproveitou. Tá lavando a garagem aqui pra nós. Ai, que cheirinho mais bom. Adoro essa água de sabão, sabão líquido, sabe? Nossa, quando lava o banheiro, garagem, fica num cheiro mais gostoso. Nem compartilhei com vocês, não. Mas... Eu tava lavando os dois banheiros, porque, gente, eu acho que ultimamente eu tenho mostrado muito lavação, limpeza de banheiro, por isso que eu não quis compartilhar. Mas eu gosto de passar o final de semana com os banheiros limpinhos, aí eu tava lavando os banheiros, já finalizei, já dei uma organizada na casa e já partimos aqui pra fora pra gente começar nosso almoço conforme dito, né? Que eu disse pra vocês que eu vou fazer nosso almocinho aqui hoje. Aí aqui eu já trouxe as coisinhas... É, pra mim fazer uma salatinha. Eu tenho um frango descongelando, um filézinho de frango. Acho que eu vou fazer um picadinho mesmo com tomate, pimentão, né? E já trouxe os apetrechos aqui que eu vou precisar. Tábua, tempero, óleo, pimenta lá no fundo. Os talheres. E é isso. Almoço prontinho por aqui. Na verdade, o arroz estava pronto. Então, tava essa panela de arroz. Ainda até sobrou um pouquinho de couve de ontem. Coloquei aqui em cima para esquentar, para a gente consumir ela. O franguinho tá aqui, ó. Olha que lindo que ficou. Então, cheirinho mais bom. Então, eu vou desligar. O feijãozinho também tá prontinho. E uma saladinha. E é isso. Nosso almocinho de hoje com a bênção de Deus. Noite por aqui, né, meu povo? Vou dar uma saidinha com o marido. Essa semana, acho que a gente não saiu, né? É. Essa semana, na verdade, a gente ia passar de liso. Porque na outra semana, como é que é? No próximo final de semana, a gente já vai fazer aniversário de casamento, né? Então, a gente já vai tirar 2 dias só pra nós, né? Aí, a gente não ia tirar nenhum dia dessa semana pra gente estar saindo. Mas... Hoje surgiu algumas coisas, né? E a gente acabou resolvendo. O Joel falou assim: não, hoje eu não vou trabalhar, vou ficar de folga. Nós vamos sair, curtir um pouquinho a noite, distrair, né? Depois eu conto pra vocês. Mas é isso, né? Agora eu tô esperando o Joel chegar. Ele deu uma saidinha enquanto eu acabava de arrumar,
né? E as minhas arrumações, vocês sabem, né, gente? É o básico. O de sempre, né? Uma makezinha básica. Eu achei um batom que eu nem sabia que eu tinha, que é cor de boca. Olha, gostei demais. Eu já até coloquei aqui na minha bandejinha do banheiro, porque pra mim tá usando o dia a dia. Amei. E deixa eu mostrar meu look pra vocês, que não é muita novidade, não, mas... Look de hoje. Manga longa, né? Coloquei essa blusinha de manga longa, até porque tá um friozinho. E nossa calça bate enxuda, né? Só que eu lavei ela, tá, gente? Ela não vai sair correndo porque eu lavei ela. Coloquei o cintinho, né? E nosso tênisinho. Como tá friozinho, eu não quis colocar o mule, não, né? E nem bota, nem nada. É, e aquele sapato, sabe aquelas sapatilhas? Não sei se vocês lembram, era, meu, as bate enxuga. Eu enjoei delas, sabe? Eu até tenho que procurar um outro modelinho de sapatilha pra me usar no dia a dia, porque realmente eu enjoei, eu cansei, mas essa também tá muito batida, bem velhinha mesmo, sabe? Então, assim, depois eu quero ver uma sapatinha assim, bate enxuga, sem ser o tênis e a mulha, né? Porque praticamente que é isso que eu tô agora. Mas é isso, o nosso look de hoje, né? Super combinou. Amanhã eu mostro pra vocês, sabe, minhas pantalonas chegaram. Gente, ficou top. Na hora que eu dei uma emagrecidinha, perdi uns quilinhos, ó. Fica joia. Nem vou comprar tamanho maior, não. Porque eu sei que eu vou perder um pezinho, né? Automaticamente, na hora que eu começar a reeducação alimentar, eu já dou uma desinchada. Né? Porque o corpo da gente fica muito intoxicado. Aí, eu já... perco muita medida. Na primeira semana é visível o tanto de medida que eu perco quando eu começo certinho, sabe? Então, por isso que eu nem vou trocar o tamanho. Mas, assim, tá no tamanho... Tá certinho. O mesmo tamanho da outra que eu tenho. Porém, assim, como eu tô mais cheinha... Toda vez que eu falo, assim, que eu tô mais cheinha, que eu tô me sentindo gordinha, vocês falam assim, não sei onde você tá vendo gorda aí. Mas, a gente sente, né, gente? Não tem jeito. E a pessoa, quando ela é mais magra, quando ela ganha um pouquinho de peso... vai pra barriga e pra bunda. Então, é onde que é visível, entendeu? Aqui eu tenho uma menina jogada aqui no meu tapete. Cacau. Oi, Cacau. Sem vergonha. Oi, meu amor. Ai, não, mamãe. Ai, não, que preguiça. Já chegamos no nosso destino, né, meu povo? Eu já mostrei pra vocês, de vez em quando a gente vem aqui. Eu amo vir aqui. É um lugarzinho muito aconchegante, bem gostoso. Atendimento nota 10. Marido já tá aqui no suquinho verde dele. Hoje tá frio, né, bem? Mas tá gostoso ao mesmo tempo. Deixa eu tomar meu suquinho de laranja. Ô, saúde pra nós. Já já chega nosso pedido. Nossa jantinha, que também é uma delícia. E é isso. Você já papou? O que que você tá querendo? Um petisquinho? É? Quando ele sobe na cadeira, porque quer petisco? Quer um petisquinho, meu amor? Quer? Quer um petisquinho? Quer? Bom dia! Outro dia por aqui, né, meu povo? Sabadão, já estamos na rua. Fui levar a Maria na loja. E hoje não tem muita coisa pra mim estar arrumando por aqui, não. Mas eu preciso ir no supermercado hoje sem falta. Na verdade, eu preciso fazer compra do supermercado. Mas hoje, por ser sábado, e se eu for no supermercado depois das 9h, 9h30, já tá cheio, sabe? Então, vou deixar pra fazer as compras semana que vem. E hoje eu vou só dar uma... como se diz? Só comprar algumas coisinhas pra passar o final de semana. Algumas coisinhas que vai acabando, sabe? E semana que vem a gente faz compra. Aí eu tô até que parada já na porta também do Ponto Natural. Eu preciso comprar alguns apetrechos, uns temperinhos que acabaram. E é isso, ontem à noite foi muito boa, muito gostosa, muito agradável. Eu recomendo, viu, gente, vocês aí, casais, de estar saindo, curtindo mais, tirar um momento a dois, né? Isso é muito importante, é muito bom, saudável.
pro casamento, né? Pro relacionamento. Eu sei que quando a gente tem crianças pequenas é um pouco mais complicado. Tanto é que eu mais Joel hoje, com os filhos criados, que a gente tá começando a curtir, né? Porque antes a gente nem saía, sabe? Mas eu recomendo, super recomendo. É muito bom, muito gostoso. E eu tenho uma novidade pra contar pra vocês. E agora que eu vi que tem umas baguncinhas aqui no banco de trás, o que que acontece? Essas baguncinhas estavam no outro carro. Deixa eu atualizar vocês do que anda acontecendo por aqui. É, o Joel já tava com vontade de vender o Honda, né? Porque igual eu comentei com vocês, como o Joel roda muito no carro, hoje é o carro de trabalho dele, é, chega um ponto que tem que estar trocando, porque senão o carro vai desvalorizar demais, entendeu? E então chegou esse momento, a gente vendeu, né, com o coração na mão, porque, nossa, eu amava o Honda, viu, gente? Eu amava mesmo, era um carro que eu tinha muita vontade de ter. Mas a gente também não pode ficar se apegando, né? Então a gente tem que pôr a cabeça para funcionar, é, o carro, senão já ia ficar muito rodado, né? Igual o Joel falou assim, é, vamos supor, o que uma família normal gasta para rodar, às vezes, em 2, 3 meses, eu gasto dentro de uma semana, nem uma semana, eu acho que ele falou, sabe? Tipo assim, de dias. Então, assim, não dá, entendeu? A gente precisava trocar e a gente vendeu. Eu falo assim, é, foi tão bom, Deus, foi tão bom, tão maravilhoso, que vendeu para um casal de amigos nossos, no qual ela também é minha seguidora, me acompanha aqui nos vídeos. E a minha vizinha também. E eu fiquei muito feliz de estar passando o carro para eles, porque a gente sabe que são pessoas que vão realmente cuidar, vai dar, como se diz, vai cuidar com muito amor e carinho, porque a gente acaba se apegando. É um bem material, mas assim, fez parte da família, entendeu? A gente teve muita história boa, muitos momentos bons no, com Honda. Então a gente não queria entregar para qualquer um também, né? Apesar que depois que vende, né, gente? Mas assim, são pessoas que também estava à procura, sabe, de um carro legal. E igual ela falou, Sieninha, já tinha mais de mês que nada agradava a gente. Então assim, foi bom para nós e ao mesmo tempo bom para eles também, né? E eles ficaram muito satisfeitos, eu fiquei mais feliz ainda, sabe? Aí o que que acontece? A gente alugou o Onix por prazo indeterminado pra gente escolher um outro carro com calma, sem precipitar, né? E eu já comentei com vocês que a gente também tá com outros planos em vista. Então, assim, envolve muita coisa. Então, assim, resumindo, por enquanto eu não sei de nada, sabe? Qual carro que a gente vai comprar, se é para esse ano, se é para o ano que vem. Mas eu acho que provavelmente, pelo menos, um carro, igual eu comentei com vocês, um carro mais popular, tipo o Onix mesmo, né? Talvez a gente compre. O Joel já tá até com um em vista, ele gostou muito. Mas assim, na verdade, a gente tem um plano A, né? Eu já comentei com vocês. Então, assim, eu não sei se esse plano vai entrar em vigor ainda esse ano ou se é o ano que vem. Mas, enquanto isso, a gente vai ficando com o carro alugado. E se de tudo o Joel vê a necessidade, a gente compra um outro carro e depois a gente vende, né? Se for necessário, a gente vende e vê o que é que faz, né? Hoje, no momento, a gente vai ficar com o carro locado mesmo, entendeu? E o dia hoje está simplesmente lindo e maravilhoso, um solzão, mas assim, agora tá começando a esquentar, sabe? Um pouco mais cedo tava bem friozinho, o vento, tá ventando muito, sabe? Mas assim, agora já tá começando a esquentar, né? Vamos ver. Joel é desorientado, né, gente? Quis porque quis que eu viesse ver um Onix que ele ficou apaixonado. Ele tá novinho, completinho. E vamos ver, vamos ver. Deixa eu dar uma olhadinha nele. Thank you.
já estamos em casa, né, meu povo? Já se passou algumas horas. É, já almoçamos, já descansei, né? Vou compartilhar aqui com vocês minhas comprinhas de hoje. Alguma, só pouca coisa mesmo, só para dar uma reabastecida, passei lá no ponto natural, né? E eu e o Joel também, depois a gente foi dar. Eu cheguei aqui em casa, né? Peguei ele, a gente foi dar uma olhada em alguns carros, né? Ah, ele me põe doida, gente. Joel, não vai conseguir ficar sem carro, não. Nossa, isso que a gente agradou muito. É, que semana que vem a gente vai ver. Mas assim. É, só olhou mesmo, né? Então, assim, tudo muda, né? Depois acha uma outra coisa totalmente diferente e depois a gente pensa assim, não tinha nada a ver. Mas ele tava muito querendo um carro sedã, né? E eu comentei com vocês que eu queria mais pro lado de carro nacional, porque se precisar da manutenção, é um pouco mais em conta, né? E de preferência o carro mais novo, menos rodado, entendeu? Aí, e eu gosto muito de Chevrolet, comentei com vocês. A gente achou alguns Onix, mas Joel gosta de sedã, e os Onix sedã é bem mais caro. E a gente não tá querendo fazer um investimento muito caro no carro, agora não. Aí, ele tá de olho nos Prisma. Até vocês comentem aí, se alguém de vocês tem algum Prisma, se gosta, se recomenda, se é um carro bom, potente, se é gastador ou não, se ele é econômico, né? A gente andou olhando 1.0 e 1.4. Aí deixa aí, é bom essa troca, né? Até mesmo pra gente tá ciente, né? Se vale a pena, se não, a gente também andou olhando a HB20, só que aí já foge do nacional, né? Mas tem Onix também que a gente olhou, aquele que a gente olhou, que eu até mostrei pra vocês, a gente já descartou de cara, porque ele tá muito rodado, ele tá com quase 100 mil quilômetros rodado, aí já não vira, não compensa, né? Então já tem que pegar assim, no máximo até 70, 80 mil quilômetros rodados, no máximo, estourando 80, entendeu? E as comprinhas foram essas aqui, ó. Comprei um pouquinho de laranja só pra completar as que a gente tem aqui na geladeira, alguns limões que tinha acabado. Peguei esse moranguinho aqui, eu quero ver se eu faço um bolo de chocolate pra mim colocar com morango, ou se não uma sobremesa. Comprei um pouquinho de presunto mussarela, comprei uma manga, que a minha acabou, meu coco também, meu pãozinho integral, vou voltar a usar esse da Wick Bowl de 100% integral, porque de todos os pães integral, esse aqui é o mais integral mesmo, sabe? Ele é 100% integral, não tem mistura de farinha branca e nem nada, então eu gosto muito dele, e ele não é zero açúcar, que eu também não suporto pão zero açúcar, não dou conta. Esse aqui tem açúcar mascavo. Pouca quantidade, mas tem. Aí eu trouxe uma coxinha que tava de promoção, né? E comprei algumas carnes, que aqui em casa também o estoque de carne já tá praticamente zerado. Aí a carne deu uma subida, viu, gente? Nossa, carne de segunda não tem menos de R$31. Enfim, comprei chã de dentro? Ai, que estranho. Mas era coxão mole. Entendi, não sei. Que eu tinha pedido ela coxão mole pra bife. Às vezes bateu o código errado, né? Às vezes pode ser o mesmo valor, não entendi, não sei. Comprei alguns bifes, comprei carne moída, pedi pra moer duas vezes, acho que foi 1,5 kg. E comprei o pernil tava com preço muito bom, que ele tava saindo R$14. Então aí eu trouxe 1,5 kg também. Que a gente tem gostado bastante de carne de panela de pernil, sabe? Comprei alguns ovos, que eu tô zerada de ovo. E devia ter comprado, sabe o quê? Que meu tá acabando, acho que só tem mais um filtro de papel, Melita. Mas tá bom, eu tenho aqueles de não tecido? Aqueles que dá pra que a gente enxágua, sabe? Que não é descartável. Aí eu tenho dele, aí qualquer coisa eu uso. Que eu sempre gosto de ter exatamente pra isso. Comprei aquele saquinho de lixo com os meus, acabou de colocar lixinho do banheiro e lixinho da pia, que eu gosto, ao invés de sacolinha. Comprei também um amaciante, uma água sanitária que eu tô sem, e umas coisas que não dá pra me esperar o dia de compras. Amaciante, na verdade, eu tenho um restinho, mas eu já trouxe pra mim, pra ter. Porque se eu for lavar roupa amanhã, ou segunda já tem, né? Que eu não sei que dia que eu vou fazer compras, se é terça, se é quarta. E o sabão líquido, eu também até tenho, mas eu trouxe esse aqui pra aproveitar a promoção, que tava R$28, então super compensou. Agora no ponto natural, eu comprei chimichurri, delícia, o meu acabou, eu gosto muito de ter esse temperinho em casa. Comprei também, nossa, eu comprei muito, não imaginei que tinha dado tanto, mas isso aqui é vida, pimenta calabresa.
moída, que vocês sabem que eu tenho gostado muito de uma pimenta. Falar em pimenta, minha mãe falou que ia me dar um molho, ó, molho não, um tempero pronto que ela fez só pra usar em carne, sabe? Então com certeza tem uma pimentinha bem boa e o tempero dela é top. É, comprei cúrcuma, né, que eu tô tomando, quando eu lembro eu tomo, mas o Joel toma todos os dias de manhã em jejum cúrcuma, que é o safrão, né, mas eu também tô aprendendo a tomar agora, sempre que eu lembro eu tomo, porque é um ótimo anti-inflamatório, antioxidante. Comprei também as nozes picadas, só um pouquinho mesmo, que eu gosto de colocar em cima do mamão. Comprei algumas passas, eu cheguei lá e pedi à moça ameixa. Ela falou assim, não seria uva passa, que você sempre compra uva passa. Eu falei assim, é uva passa. E eu fiquei tão feliz, porque as pessoas acostumam com a gente, até mesmo com o que a gente está acostumada a comprar, né? Então, assim, ela já sabe o que, que eu sempre tô lá buscando, sabe? O bom é isso. Eu fico muito satisfeita com isso. Quando a vendedora, você já chega, a vendedora já sabe o que, que você quer. Já sabe o que, que você tá acostumada. Aí, eu pedi um limão pepper, né? Aí ela me mostrou esse defumado, até pôs um pouquinho na minha mão pra provar, gente, pra me experimentar. Que delícia! Vocês não têm noção, amei. Aí depois que eu usar na carne, pelo menos eu experimentando na mão, tava muito gostoso a melzinha. Aí na hora que eu usar, eu comento com vocês se o trem realmente é bom. Porque lemon pepper eu já tinha visto, já tinha usado também. Mas o defumado é a primeira vez. E compramos novamente o nosso super coffee. Eu tava sentindo muita falta, gente. É igual eu comentei com ela. Ela falou assim, tenta tomar no leite. Se eu não conseguir tomar no leite, porque vocês lembram que eu comentei, né? Que eu achei que eu tava ficando muito acelerada com ele. Por isso que eu parei. Aí, ela falou assim, porque como ele já tem uma dosagem de cafeína, se eu tomar com café, é por isso que eu fico muito acelerada, sabe? Aí eu falei pra ela o seguinte, ou eu vou tentar tomar no leite, que é muito difícil, mas posso, pode ser que eu consiga. Ou se não, eu vou colocar só um pouquinho no café todos os dias, sabe? É uma quantidade menor, pra mim não ficar tão acelerada, que eu gosto dele no café. E eu gosto de vanilla. Aí eu quase trouxe o Design Coffee de vanilla, até era mais barato, mas eu não sei, eu fiquei com receio, sabe? Ela até mesmo comentou, ó, Design Coffee... Quem toma super coffee é muito difícil gostar do Design Coffee, mas... E uma vez eu lembro de tomar o da Amanda, eu realmente não gostei. Mas eu quase trouxe pra me experimentar no café, sabe? De vanilla, que é lançamento, eu acho, do Design Coffee. Eu falei, quer saber? Esse trem já não é muito baratinho, eu não vou arriscar não. Vou levar o que eu já tenho costume mesmo. E trouxe nosso super coffee. E essas foram nossas comprinhas de hoje. Gente, mas é isso. Eu vou finalizando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado de me acompanhar mais um pouquinho dessa rotina, né? Do que anda acontecendo por aqui. Não sei nem que tamanho que ficou esse vídeo. Se ficou grande, se ficou pequeno. Mas esse mês de novembro eu quero ver se eu consigo estar soltando mais vídeo pra vocês. E porém, pra mim estar soltando mais vídeos, eu não sei se eu vou estar conseguindo no tamanho que eu tenho... trago aqui pra vocês, que é de 30 minutos, 35 até 40. Então, assim, vou tentar soltar mais vezes, porém, às vezes menor, né? Aí eu espero que vocês continuem me acompanhando, marcando presença aqui como sempre, né? Agradeço de coração a todas vocês que estão sempre aqui, deixando um comentário, deixando um like. Muito obrigada, viu, gente? Um beijo grande aí no coração de todos. Fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo. Tchau!